Olá, boa tarde a todos. Hoje então é quarta-feira de março, o que significa que temos mais uma sessão, o espaço à quarta. Nestas sessões nós pretendemos destacar o papel do espaço no nosso dia-a-dia e hoje vamos ter uma sessão dedicada à importância dos dados de satélite de observação da Terra na monitorização das alterações climáticas e não só. Temos connosco a doutora Isabel Trigo, licenciada em Ciências Geofísicas da Universidade de Lisboa e doutorada pela Universidade de East Anglia, e que trabalha há mais de 20 anos nestas áreas temáticas, as alterações climáticas, e que nos vai, é investigadora do Instituto Dom Luís e diretora da Unidade de Investigação de Earth Observation da Observação da Terra do IPMA. E vai-nos ajudar a perceber qual é a importância do espaço, então, nesta área tão importante para nós no dia a dia. Boa tarde, Isabel, muito obrigada por estar hoje connosco. Eu ia, se calhar, começar por falar ou tentar perceber. Nós todos sabemos a importância dos satélites no dia a dia, mais ou menos em algumas áreas, mas hoje em dia, por exemplo, fala-se muito nas alterações climáticas e gostaríamos de tentar perceber como é que os satélites podem ajudar nas alterações climáticas. E para além disso, qual será ou qual é especificamente a diferença entre o que são alterações climáticas e o que é a meteorologia, como é que eles estão relacionados e a dependência destas duas temáticas dos satélites? Olá, boa tarde ou boa noite, quase boa noite. Antes de mais, muitíssimo obrigada por este convite. É com muito gosto que estou aqui. Eu sou uma admiradora das atividades que a Ciência Viva tem vindo a desenvolver ao longo destes anos na divulgação de ciência e tecnologia neste país, que é uma coisa tão importante. Portanto, é com especial prazer que estou aqui hoje para falar então destas temáticas, do papel da observação da Terra, dos dados de observação da Terra, em particular a partir do espaço, em meteorologia e em clima. Se não se importarem, eu posso começar por partilhar uma pequena apresentação que introduz estes temas e que eu espero que sirva para uma discussão, para responder a perguntas. Então, vou aqui tentar Eu ver. aproveito, se calhar, para dizer a todos que nos assistem que podem fazer perguntas ao longo de toda a sessão. Não há uma sessão específica ou uma altura específica para as perguntas, portanto, sempre que suscitar alguma dúvida, alguma curiosidade, por favor, escrevam no, na caixa de comentário do YouTube e nós responderemos aqui às perguntas, está bem? Obrigada. Muito bem, então eu ao longo destes últimos anos tenho vindo a trabalhar como investigadora em meteorologia e em clima. Em particular, o meu trabalho tem-se focado na utilização de satélites de observação da Terra nestas duas áreas. E eu se calhar vou começar, só para clarificar as águas, por dizer quais é que são as diferenças, o que é que distingue a meteorologia da climatologia, a meteorologia que estuda o tempo e a climatologia que estuda o clima. Na meteorologia, nós procuramos observar e perceber o estado da atmosfera em cada instante, em cada momento. Se eu perceber como é que funciona, como é que evolui o estado da atmosfera, então eu posso construir modelos conceptuais, ou melhor ainda, modelos numéricos, que depois me permitem fazer as previsões do tempo para as próximas horas ou para os próximos dias. É disto que trata a meteorologia. Eu preparei este slide há uma semana atrás e coloquei aqui a previsão do IPMA para os 10 dias seguintes, feito nessa altura, confiante que hoje, quando faço esta apresentação, a previsão ia estar correta. Eu acho que está. Acho que todos podem confirmar que sim. Portanto, esta previsão foi feita no dia 17 de março, para os 10 dias seguintes. A informação que está aqui, a informação básica, é aquilo que normalmente interessa ao público em geral. Se vamos ter céu limpo ou céu nublado, se vai chover, se não vai chover, quais é que vão ser as temperaturas que eu vou esperar, a temperatura máxima, a temperatura mínima, mas também a evolução ao longo do dia, que mais informação pormenorizada poderia estar disponível, eu é que não pus aqui. Mas enfim, é disso que se trata.
Ora, e como é que nós fazemos estas previsões? A previsão do tempo é baseada em modelos numéricos da atmosfera. O que é que são estes modelos numéricos? Na verdade, são um conjunto de equações que descrevem todos os processos físicos, químicos, processos dinâmicos, a interação da atmosfera com a radiação, com a superfície dos oceanos, com a superfície da Terra, e, sobretudo, descrevem a evolução da atmosfera ao longo das próximas horas ou dos próximos dias. E com esses modelos eu posso, de facto, fazer as previsões e providenciar essa informação para o público em geral e para os vários setores de atividades que dependem da previsão meteorológica, previsão, eu repito, algumas horas ou alguns dias para as suas muitas atividades. Mas para eu poder usar estes modelos, eu preciso de observações. As observações em meteorologia são absolutamente fundamentais. Em primeiro lugar, na vigilância meteorológica, no acompanhamento do estado do tempo. Mesmo sem a parte de previsão, nós queremos ir acompanhando o que é que está a acontecer. Mas também são essenciais para a previsão, porque eu posso ter o modelo mais sofisticado, as melhores equações, a melhor discretização da atmosfera. Mas se eu não tiver observações para alimentar esse modelo, também não vou ter grande sucesso com as minhas previsões. Os meteorologistas, ao longo dos anos, têm vindo a montar redes de observação da atmosfera e, de certa forma, eu diria que deitam mão a tudo o que podem. Inicialmente, a observação atmosférica era feita essencialmente com recurso às estações meteorológicas, eram observações feitas localmente à superfície, mas fazer a previsão do estado da atmosfera não significa que eu apenas quero saber o que é que acontece à superfície. Eu, na verdade, tenho de conhecer tudo o que acontece em profundidade, em altitude, na atmosfera para poder fazer as minhas previsões. Portanto, também começaram a ser lançados balões meteorológicos com radiosondagens para podermos ver o que é que acontece na atmosfera em altitude. Mas isso ainda assim não chegava ou dava-nos uma visão muito limitada do que é que se estava a passar. Então começámos a pensar que, já que temos a aviação civil, tantos aviões, tantos navios mercantes no mar, que tal montar instrumentos de observação meteorológicos nesses navios, nesses aviões, e também usar essas observações e enriquecer assim a nossa rede de observações? E assim foi feito. Mas ainda assim, nós sabemos que a distribuição das rotas, seja de navios, seja de aviões, não está igualmente distribuída por toda a Terra, portanto havia muitas lacunas, muitas zonas por observar com profundidade. Os satélites de observação da Terra, os satélites meteorológicos, vieram criar um novo paradigma neste aspecto. E de facto, com satélites de observação da Terra, eu posso ter observações da atmosfera, da superfície, dos oceanos, em todo o lado, sem qualquer discriminação, sejam zonas remotas ou não, muito habitadas ou pouco habitadas. E tiveram um impacto muito substancial na qualidade das previsões do tempo, de tal forma que eu não tive qualquer problema em pôr aqui uma previsão do tempo feita há uma semana, estando absolutamente segura que hoje iria estar correta. Isto é o que trata a meteorologia, do estado do tempo e da evolução do estado do tempo, ou se quiserem, do estado da atmosfera, numa base, numa escala temporal de algumas horas ou de alguns dias, duas semanas, por aí. Então, e agora o clima, o que é? No clima, nós vamos concentrar-nos no comportamento do sistema climático. E aqui, o ponto fundamental que distingue clima e meteorologia é uma questão de escala temporal. Eu não estou preocupada com o estado do tempo num momento específico, mas sim com uma coleção de estados do tempo e com o comportamento geral da atmosfera, bom, e mais do que da atmosfera, de todos os componentes do sistema climático. De facto, quando nós falamos em clima,
eu tenho de falar não apenas da atmosfera, mas dos outros restantes componentes, do oceano, das extensões de gelo e de neve, das superfícies terrestres. Porquê? Porque qualquer alteração de longo prazo aqui eu estou a falar de vários anos, há escalas de dezenas de anos ou centenas de anos aqui nestas escalas, estamos a pensar numa escala humana ou pelo menos as escalas em que os homens, a atividade humana teve um impacto, uma assinatura substancial no comportamento do clima. Mas dizia eu, qualquer alteração na circulação atmosférica, na temperatura atmosférica, vai ter um impacto no oceano, que por sua vez vai influenciar de volta a atmosfera, que por sua vez influencia as extensões de gelo e de neve, e que por sua vez influenciam novamente a atmosfera, e que têm impactos nas superfícies terrestres. Portanto, este sistema climático é um sistema orgânico que está intimamente interligado entre si e que tem de ser estudado como um todo. Quando é que eu falo de alterações climáticas? Há várias variáveis que nós podemos ir monitorizando, ir observando, para ver se tem alterações significativas ou não. Posso falar de temperatura, à superfície, em altitude, do vento, da precipitação, mas de muitos outros fatores, de muitas outras variáveis. E, sobretudo, tanto variáveis atmosféricas como variáveis da superfície terrestre, dos oceanos, etc., podem ser e têm vindo a ser monitorizadas a partir do espaço. Eu tenho aqui alguns exemplos apenas para ilustrar. Por exemplo, eu a partir do espaço posso analisar a evolução da densidade de vegetação em grandes zonas e também posso analisar a sazonalidade e a evolução dessa vegetação, quando é que começa o período de crescimento, quando é que começa a senescência, quando é que caem as folhas, quando é que a vegetação fica menos densa, e posso comparar esse comportamento de ano para ano. Posso olhar para a temperatura da superfície dos oceanos. As alterações climáticas e a mudança climática ocorrem quando eu tenho alterações, ao fim de vários anos, tanto de valores médios como da variabilidade. O que eu quero dizer com variabilidade? Por variabilidade estou a falar de gama de valores. Por exemplo, eu até poderia não ter uma alteração da temperatura média, mas podia ter uma alteração entre a gama de valores de temperaturas que ocorrem numa determinada região, num determinado continente, e isso já seria um sinal de alteração climática. Eu posso continuar? Não. Muito obrigada, Isabel, pelo esclarecimento. Eu ia fazer, se calhar, uma pergunta. Nós, então, quando saímos de casa todos os dias, já ninguém sai sem verificar o que é que diz o telemóvel, entre aspas, se devo levar o chapéu de chuva, se devo levar uma t-shirt, ou o que é que devo vestir, porque a condição, qual vai ser a meteorologia nesse dia. A minha pergunta seria, então, são os mesmos satélites que são utilizados para a meteorologia e para o clima? Ou seja, são os mesmos dados que são utilizados para estes dois processos que são diferentes, não é? Mas utilizam-se e são as mesmas variáveis que são utilizadas para calcular ou fazer essa previsão? Sim e não. Então vamos lá ver se eu consigo explicar. Para prever o tempo, o que eu preciso então é correr os tais modelos de previsão do tempo e eu preciso de inicializá-los. Ou seja, eu tenho de começar, tenho de partir de algum lado. E para isso utilizo todas aquelas observações que eu falei há pouco, que incluem satélites e não satélites. Os satélites, a grande revolução que vieram a dar nesta ciência foi a capacidade de cobrir regiões do globo que antes não tinham observações necessárias. E a previsão do tempo é muito sensível a esta definição do estado inicial. É aquela velha história do efeito borboleta, que já toda a gente ouviu falar, que uma borboleta a bater as asas em Pequim pode provocar uma tempestade em Lisboa passado uns dias. Nós podemos interpretar essa metáfora, que é um bocadinho exagerada, mas pronto, mas podemos interpretar esta metáfora como: se eu não conseguir observar a borboleta a bater as asas, então não vou conseguir prever
Temos estado em Lisboa. E o que acontece é que nós podemos pensar, os satélites permitem-nos observar as borboletas em todo lado. Uhum. Também exagerando um pouco, mas é um pouco isto que está aqui em causa. Nós sermos capazes de observar a atmosfera, a superfície, todas as variáveis que nos interessam em todo lado. Agora, para o clima, o que é que nós fazemos? Na monitorização climática, nós queremos é colecionar, digamos assim, agrupar e analisar o maior número de observações ao longo do tempo possíveis. E mais uma vez, aí também não somos muito esquisitos, nós vamos tentar ir buscar observações, todas as que pudermos. E os satélites, nós temos satélites de observação da Terra, bom, os primeiros ainda foram lançados nos anos 60, há mais de 50 anos, na verdade. Mas há uns 30, 30 e tal anos para cá que nós temos observações de muito boa qualidade. E 30 anos, e vamos continuar a ter, porque na verdade o número de observações da Terra apenas tem estado a aumentar nestes últimos anos. Portanto, eu posso olhar para estas observações de satélite, que eu repito, cobrem todo o globo, são muito fiáveis, que assim precisam de muito tratamento, mas eu posso utilizá-las para ir fazendo uma monitorização dos vários componentes do sistema climático. Pode ser da temperatura do oceano, pode ser do nível médio do mar, pode ser dos padrões de vegetação, porque a biosfera também é um componente do sistema climático, não nos esqueçamos, que interage com o sistema, com a atmosfera e com todo o sistema climático. Posso ainda ver, numa escala mais local, que é um dos exemplos que eu tenho aqui, qual é que é o impacto da atividade humana na temperatura de uma determinada região, por exemplo, de uma cidade como esta de Milão, e cuja temperatura vai depender do coberto da superfície, do edificado, de como é que temos a cidade construída, mas também vai depender do clima que afeta esta região. Portanto, há um impacto, embora o clima e o sistema climático seja global, ele vai ter impactos, não é? O clima tem impactos locais e eu também posso usar os satélites para estudar esses impactos locais. Portanto, a resposta é sim, nós usamos satélites de observação da Terra para fazer a previsão do tempo e usamos a coleção de observações que eles nos facilitam para fazer a análise do sistema climático. Um exemplo do que diz do impacto local, por exemplo, agora quando vimos ou falamos num cenário de aquecimento global, mas aqui ainda o mês passado tínhamos a Espanha coberta com gelo, não é? Isso pode ser um bom exemplo destas diferenças, não é? Em que, de facto, o que é que dizem os satélites em relação ao aquecimento global? Se realmente está a acontecer ou não, se isso é ainda uma dúvida científica ou não, ou se já está realmente, se os satélites ajudaram a refletir isso, e realmente qual será o impacto a nível regional, nomeadamente em Portugal, por exemplo, o que é que se espera que aconteça em Portugal? Ok, então agora estamos a falar de duas coisas, estamos a falar da observação, do que é que vimos observar nos últimos anos e das nossas projeções para o futuro. As projeções para o futuro têm de ser feitas com modelos climáticos que, só aqui um pequeno parênteses, não são significativamente diferentes dos modelos que usamos para fazer a previsão do tempo. Temos é de os correr a uma escala mais longa, ou de períodos de tempo mais longos, e portanto, por isso, tem algumas componentes que são simplificadas, porque quando eu estou a fazer uma projeção climática, não estou interessada no tempo, exatamente em saber o tempo num determinado local, eu quero é fazer a tal coleção de estados de tempo que depois me vai permitir fazer esta análise climática. Mas então, olhando para o passado e respondendo à pergunta se existem alterações climáticas ou não, a resposta é sim, existem alterações climáticas, não há dúvida nenhuma quanto a isso, nem sequer há dúvidas quanto, não há uma dúvida na comunidade científica
quanto ao impacto da atividade humana na alteração climática, que foi algo que durante algum tempo ainda foi discutido, se haveria alterações climáticas, sim senhor, mas estas alterações estão dentro daquela variabilidade natural que seria expectável, porque nós sabemos que este sistema climático ele vai ter uma variabilidade natural, como já teve no passado, antes, muito antes de nós andarmos aqui na Terra, também já houve alterações climáticas. Hoje em dia nós sabemos não só que as alterações climáticas são reais, como sabemos que o papel do homem e da nossa atividade no planeta nestas alterações climáticas também é real. E como é que sabemos isso? Sabemos que as alterações climáticas são reais usando observações e aqui, mais uma vez, realmente o meu trabalho tem-se focado na utilização de dados de satélite, mas eu devo dizer que a análise das alterações climáticas usa todo o conjunto de dados que nós podemos obter, sejam eles obtidos a partir de plataformas no espaço, de satélites de observação da Terra, ou de observações in situ. E cada vez mais nós tendemos a combinar essas informações para, então, analisar as alterações climáticas. O outro ponto é sobre a alteração global e o impacto local. Quando nós dizemos que o clima da Terra, a temperatura da Terra está a aumentar, essa frase refere-se normalmente, ou refere-se, à temperatura média da Terra. Se eu olhar para a média, se eu fizer uma média da temperatura à superfície da Terra, eu vejo que ela de facto aumentar. Eu sei que este aumento ou que esta variação não é igual em todo lado. Por exemplo, a temperatura nas latitudes elevadas, nos polos, o aumento de temperatura é mais acentuado do que noutras regiões fora dos polos, do que nos trópicos, por exemplo. Não quer dizer que não haja algumas regiões, poucas, onde até possa haver uma estabilização ou uma pequena diminuição da temperatura por via de alterações nos padrões de circulação na atmosfera e no oceano. Outra coisa ainda diferente é que quando nós falamos neste aumento da temperatura média, também não quer dizer que eu não possa vir a ter valores extremados mais elevados. Ou seja, aquilo que eu estava a dizer, aliás que ainda está aqui no slide, que a alteração climática tem a ver com a alteração dos valores médios, mas também com a variabilidade, com a gama de valores, eu também posso ter alteração climática, ou pode ser um sinal de alteração climática, eu observar mais extremos, ou seja, mais dias muito quentes, mais ondas de calor, e essas ondas de calor mais prolongadas no tempo, e mais intensas, mas também posso, e realmente isso também se prevê, que possa haver situações de vagas de frio mais intensas. E no inverno, em particular, isso de facto pode acontecer. Portanto, aquilo que aconteceu na Europa, na Península Ibérica em particular, este inverno, com uma vaga de frio bastante pronunciada, não é de todo um sinal de que as alterações climáticas, o aquecimento global em particular, não está a acontecer. Antes pelo contrário, provavelmente. Tenho aqui uma questão de alguém que nos está a ouvir e a ver, imagino, que diz assim: há quem diga que caminhamos para uma nova era glacial. Qual é a sua opinião sobre isso? Penso que já tentou agora esclarecer um pouco, mas se calhar clarificar aqui. Eu julgo, essa dúvida, havia essa ideia, na verdade, nos anos 70, de que olhando apenas para a evolução do clima às escalas milenares da Terra, seria expectável, seria esperado que nós agora estivéssemos a caminhar para uma nova era glacial. Eu não sei se, não posso responder à pergunta no sentido se não houvesse a ação humana, se isso iria acontecer ou não. Eu posso dizer é que pelo menos com a ação humana que nós temos feito e com a quantidade de gases de efeito de estufa que temos lançado para a atmosfera depois da Revolução Industrial, seguramente que não estamos a caminhar tão cedo para uma nova era glacial. Todos os cenários
de previsões de alterações climáticas apontam para um aumento de temperatura, da temperatura média global da Terra neste século, até ao fim deste século. Obrigada, Isabel. Aqui também, relativamente aos eventos extremos que falou, que pode haver um aumento de eventos extremos, eventualmente, ou que se está a verificar, eventualmente, um aumento de eventos extremos, tem aqui outra pergunta relacionada com isso. Se podem ocorrer furacões na nossa latitude ou se poderão vir a ocorrer na nossa latitude? Essa é uma boa questão, até porque nós, nos últimos anos, fomos visitados por ciclones tropicais, sistemas que ainda tinham características de ciclones tropicais, muito próximos, ou quase aqui em cima, ou muito próximos. Em 2017, por exemplo, um furacão Ofélia passou ao largo da nossa costa, não nos afetou. Nós não fomos afetados diretamente pelo furacão Ofélia, não chegou aqui o sistema, mas o vento forte e sistemático desse furacão, que passou ao largo da costa, foi responsável pela situação catastrófica de fogos florestais que nós tivemos em outubro de 2017. Mas então, para responder à pergunta, o que é que vai acontecer num clima mais quente ao número de ciclones tropicais e à sua intensidade, ainda esse é um debate que ainda existe. O ingrediente principal para a formação de um ciclone tropical são águas superficiais muito quentes. A nossa costa não é propícia a ter águas superficiais muito quentes. Não quer dizer que um ciclone tropical, como toda a gente sabe, qualquer pessoa que vá tomar banho aqui na nossa costa sabe que esse não é um problema que nos afeta e não sei se vai afetar nos próximos tempos. No entanto, eu posso ter ciclones tropicais formados a latitudes um pouco abaixo da Madeira e que depois sejam defletidos aqui para norte e que nos venham a afetar. Se nós vamos ter um aumento de temperatura da água do mar, juntamente com um aumento da temperatura da atmosfera, para a frequência de ciclones tropicais que são defletidos aqui para a nossa costa venha a aumentar, isso ainda há um debate que ainda está a ser feito, ainda não posso responder essa pergunta. Há, no entanto, indicações que num clima mais quente, o número de ciclones tropicais, mesmo que não aumente, pode, no entanto, acontecer que esses ciclones sejam mais intensos. Portanto, o número de ciclones tropicais muito intensos pode vir, de facto, a aumentar numa situação de uma atmosfera mais quente. É, agora, ainda no seguimento, e estamos aqui a receber algumas perguntas da audiência, com as alterações climáticas, haverá ainda neste âmbito os ciclones e anticiclones, agora vamos para os Açores, com as alterações climáticas haverá possibilidades de se verificarem mudanças no comportamento do anticiclone dos Açores? Sim, pode haver. O anticiclone dos Açores já é uma manifestação climática, digamos assim, da circulação atmosférica. Que de facto, quando nós olhamos para muitos estados da atmosfera, vemos que temos uma região, essencialmente altas pressões, aqui nas latitudes que apanham os Açores. Vamos lá ver, estes padrões de circulação da atmosfera são em grande medida forçados pela diferença de temperaturas entre o Equador e os polos. A atmosfera, os físicos costumam olhar, e quem faz modelação da atmosfera, costumam olhar para a atmosfera como aquilo que nós chamamos de uma máquina térmica. A atmosfera está num incessante movimento porque tem um desequilíbrio térmico entre diferentes regiões da atmosfera. Tenho o Equador mais quente, os polos mais frios, e portanto tem um desequilíbrio térmico, tem de haver aqui, e para repor esse equilíbrio, tem de haver transporte de energia do Equador para os polos.
Ora, eu há pouco disse que os polos estão a aquecer a uma taxa mais elevada do que o Equador, do que as zonas equatoriais. Então significa que esta diferença de temperatura vai ser alterada numa situação, ou está a ser alterada numa situação de alterações climáticas. Ora, inevitavelmente, essa alteração vai trazer alterações no padrão de circulação da atmosfera, no padrão desta máquina térmica que é a atmosfera. E, portanto, é muito provável que o ciclone dos Açores possa sofrer pequenos desvios ou pequenas alterações de intensidade. Ok. Se calhar agora, e até temos um vídeo 2 talvez disponível, fala-se nas emissões de metano da indústria e até do gado, mas ninguém refere o que está a acontecer ao permafrost, o solo permanentemente gelado nas regiões do Ártico. Qual o grau de gravidade disto? Este vídeo que estamos a ver agora tem mais a ver com a parte da... do que falámos agora anteriormente, não era? Dos processos atmosféricos a nível global, não sei se já agora podemos aproveitar se calhar para ilustrar, e depois perguntava então qual é a consequência, que foi um ouvinte também que perguntou, qual a consequência do degelo das regiões do Ártico, e acho que também temos um vídeo que se calhar pode ilustrar um pouco isto. Exatamente. Então, começando só por comentar este primeiro vídeo ilustra então a tal máquina termodinâmica que é a atmosfera, em que vemos uma sequência de imagens de satélite, é composta por vários satélites e que mostra os estados do tempo, todos os estados da atmosfera ao longo de 2018. Bom, não são todos, porque o vídeo foi encurtado, mas vemos que há padrões que se repetem, há aqui uma certa organização, e esta organização da dinâmica da atmosfera é aquilo que depois nós interpretamos como um clima, e alterações nesta dinâmica, então, podem ser manifestações de alterações climáticas. O que é que eu posso dizer mais? A pergunta era sobre... Se calhar era passar ao segundo vídeo, talvez que mostra o impacto de gelo no Ártico, talvez que consequências é que tem e é que isso pode ter. Este vídeo ilustra várias componentes... Vários fatores que contribuem para a alteração do nível médio do mar e que têm diretamente a ver com as alterações climáticas. O retrocesso, a regressão dos glaciares, a diminuição das calotes na Groenlândia, que é o que nós estamos agora a ver, e também em menor grau, mas também significativas, na Antártida. Depois vamos ver... a expansão térmica do oceano, que nós também podemos monitorizar, todos estes fatores podem ser e têm vindo a ser monitorizados e quantificados a partir de dados de satélites de observação da Terra, de muitos tipos diferentes de dados. O próprio nível médio do mar, o total, também pode ser monitorizado com um tipo de sensores que temos em satélites, são os altímetros, e o que nós estamos aqui a ver é então o aumento sistemático do nível médio do mar global. Mais uma vez, é outra vez a mesma história, estamos a falar de um valor médio global. Localmente eu vou ter taxas de variação diferente, num sítios eu tenho um aumento do nível médio do mar mais acentuado, noutros sítios menos acentuado, até pode haver algumas regiões, por razões de dinâmica do oceano, que tenham pequenas diminuições do nível médio do mar. Mas em geral eu tenho um aumento, e os grandes fatores que têm estado a contribuir para o aumento do nível médio do mar é a expansão térmica do oceano. O oceano também está a ficar mais quente, acho que isso já foi aqui referido, e isso induz uma expansão térmica da água, que vai fazer aumentar o nível médio do mar. Depois, as calotes de gelo nas regiões terrestres se diminuírem e, portanto, se derreterem, também vão contribuir para o aumento do nível médio do mar. E isto faz a ligação, então, com essa pergunta
das emissões e do permafrost, do permafrost também estar a derreter. Essa pergunta, essa questão, liga exatamente com aquilo que eu disse há pouco, de o sistema climático ser um todo e todo ele estar interligado, da atmosfera influenciar as superfícies, neste caso as superfícies terrestres, por sua vez vão influenciar de volta a atmosfera. E sim, é uma grande preocupação. Aliás, o metano é um gás de efeito estufa com um poder ainda mais pronunciado, portanto, um efeito radiativo, de aquecimento radiativo mais pronunciado do que o dióxido de carbono, por exemplo, que é o gás de efeito estufa mais comum e com maiores emissões. Portanto, uma pequena alteração na emissão de metano tem um impacto muito grande no clima da atmosfera. E sem dúvida nenhuma que o facto do permafrost estar a derreter e de com isso podermos ter um aumento de metano, uma libertação de metano que estava capturado, armazenado nessa região do globo, nessas regiões do globo, é um efeito muito significativo e um fator de preocupação, sem dúvida. Agora, se calhar, passamos aqui a uma parte mais prática, ou voltamos a Portugal, à Península Ibérica. Qual a melhor forma de obter dados e imagens de satélite da Península Ibérica, neste ponto? E se já se estão a usar estes dados de satélite para a parte de reordenamento do território, ou seja, para identificar áreas que sejam problemáticas ou que sejam mais sensíveis e estabelecer estratégias, talvez, de adaptação ou mitigação dessas consequências, por exemplo, na escolha de espécies ou no racionamento de água, por exemplo? Essa é uma pergunta muito interessante, que é, no fundo, usar estes dados de observação da Terra, não apenas nestes modelos de previsão do tempo ou para fazer monitorização do clima em largas escalas, que é normalmente aquilo que nós fazemos, nós que trabalhamos em climatologia ou em meteorologia fazemos, mas agora ir à escala mais local e tentar perceber qual é que é o impacto, por um lado, o impacto local das alterações climáticas e perceber o que é que eu posso fazer para mitigar essas alterações. E a resposta é sim, existem satélites com observações de muitos tipos diferentes, muitas delas muito pormenorizadas e que permitem monitorizar o uso do solo, a cobertura do solo, o tipo de plantas, de vegetação que temos na superfície e depois tentar cruzar essa informação com o impacto que pode ter na atmosfera ou simplesmente na vida das pessoas e nas atividades das pessoas que habitam essas regiões. Já estão identificadas regiões que sejam mais sensíveis ou mais propensas a ter consequências em Portugal, por exemplo, há zonas que já estão identificadas como zonas de risco, por exemplo? É assim, quando nós estamos a falar de alterações climáticas, estamos a falar em escalas relativamente grandes. Eu diria que todo o sul da Europa é uma zona de risco. Portugal também é uma zona de risco porque está no sul da Europa. Eventualmente as zonas mais a sul de Portugal podem ser mais vulneráveis à alteração climática, podem ser mais vulneráveis. Vamos lá ver, porque a alteração climática pode significar ou pode significar, sobretudo, eu ter uma maior variabilidade, por exemplo, nos regimes de precipitação, ter uma maior variabilidade entre anos muito secos e anos muito úmidos. E as regiões onde o armazenamento da água, por exemplo, seja mais problemático, podem ser mais vulneráveis a esta variabilidade. Então, para a mitigação, o que nós devemos fazer é, se eu vou ter uma maior variabilidade, uma maior frequência, por exemplo, períodos de seca, o que é que eu posso fazer para armazenar água, para que eu possa usar em períodos de seca, guardando aquela que obtive mais em períodos em que eu tenho mais precipitação. Portanto, é isso que é a mitigação. Como é que
que tipo de culturas é que eu devo plantar se eu pensar que vão estar sujeitas a este tipo de situações mais extremas? E isso faz parte da mitigação, ou da adaptação, melhor dizendo, às alterações climáticas. E aqui se calhar tentar perceber as cidades e a urbanização também é um contributo para este problema, não é? O que é que nós podemos como cidadãos também ajudar a mitigar e de que forma é que as cidades também se podem tornar mais sustentáveis e de que forma é que os satélites podem ajudar a monitorizar essas alterações e se calhar até propor ou ajudar a implementar políticas, ou seja, aconselhar de alguma forma novas políticas? Exatamente. Bem, eu com satélites, aliás eu tinha ali um exemplo para a cidade de Milão, nós podemos mapear com grande detalhe o efeito de ilha urbana. O facto de a cidade ter muitas zonas edificadas, com materiais de construção, que absorvem radiação e que voltam a emitir essa radiação, tornam as cidades muito vulneráveis, por exemplo, a ondas de calor. E nós sabemos que, se calhar, num cenário de alterações climáticas, muitas das cidades, e seguramente as cidades na Península Ibérica, vão estar sujeitas a ondas de calor mais frequentes, se calhar, e eventualmente mais intensas, sobretudo mais prolongadas no tempo. E as cidades, que é onde vivem as pessoas, ou uma grande parte das pessoas, têm de ser planeadas para dar conforto térmico às pessoas. O que é que nós podemos fazer por isso? O que as imagens também mostram, as imagens de satélite, é que as zonas arborizadas ou as zonas onde eu tenho água vão ter uma temperatura muito amenizada. Porque a utilização da água na evaporação diminui a temperatura do meio ambiente e torna toda a cidade muito mais respirável e muito mais agradável para viver. Portanto, o planeamento das zonas verdes tem de ser feito com muito cuidado nas cidades e provavelmente tem de ser ainda tido mais em conta nestes cenários da mudança global do que no passado. Aqui eu tenho uma pergunta muito prática de alguém que perguntou se é possível ter estações meteorológicas do IPMA em propriedades privadas. Não sei se de que forma é que a monitorização in situ, como referiu, tem que ser sempre complementar aos dados de satélite e de que forma é que nós já temos uma rede in situ suficiente para monitorizar de alguma forma e depois se calhar este aspecto prático que não, confesso que não sei se sabe responder. No IPMA já recebemos regularmente e temos um link no nosso site onde as pessoas, o público em geral, nos manda observações. Normalmente é de facto mais observações de situações particulares, até muitas vezes muito localizadas e que nós nem sempre conseguimos apanhar muito bem, mesmo com a rede de observações de satélites e de radar que temos. Granizo muito intenso não sei onde, um pequeno tornado noutro sítio que depois nós vamos ao radar e conseguimos identificar, portanto isso acontece. Cada vez mais também se fala na utilização, como eu estava a dizer, os meteorologistas não são esquisitos e gostam de utilizar dados de todo lado. E de facto da utilização de dados que podem ser obtidos pela população em geral. Muitos telemóveis já têm sensores de temperatura, por exemplo, e já se começa a pensar, será que nós não podíamos começar a pôr todas essas observações a circular na rede? Pronto, eventualmente sim. Relativamente às observações das estações meteorológicas, nós ainda fazemos uma distinção entre estas observações obtidas, por exemplo, com um telemóvel ou com outro instrumento qualquer, e estações meteorológicas que são desenhadas e construídas seguindo umas guidelines, umas diretrizes, digamos assim, muito precisas da Organização Mundial de Meteorologia. E há uma razão para isso.
é para nós sabermos que aquela temperatura, aquela observação de temperatura, seja ela obtida em Lisboa, no Porto ou na cidade do Cabo, foi obtida exatamente com, nas mesmas condições. E estamos a falar exatamente da mesma variável. Para nós usarmos observações que não são feitas num abrigo meteorológico, por exemplo, que não são feitas necessariamente com um instrumento calibrado segundo as boas práticas da Organização Mundial de Meteorologia, nós temos de fazer um tratamento a posteriori desses dados, aliás, nós fazemos sempre, mas este se calhar ainda com mais cuidado, para ter a certeza de que obtemos o sinal que queremos e não ruído que não queremos. Portanto, há sempre esta preocupação em obter a informação das observações. As observações só por si não são informação. Elas precisam de ser tratadas para que sejam transformadas em informação. Mas, por favor, contactem o Instituto de Meteorologia, vejam o nosso site, porque nós temos lá pontos de contacto com o público em geral e gostamos de saber o que é que as pessoas fazem e de receber as observações, sejam elas de instrumentos meteorológicos ou não. Muitas fotografias, recebemos muitas fotografias. Isabel, então já agora, podem contribuir assim de alguma forma, embora percebamos que tem que haver garantia de comparabilidade e de exatidão desses dados para serem realmente efetivos, mas o que é que o cidadão comum pode fazer então para contribuir para mitigar estas alterações climáticas? Há alguma recomendação assim que tenha para quem nos está a ver? Bom, nós temos de pensar quais é que são as causas das alterações climáticas. As causas primeiras das alterações climáticas têm a ver com a atividade humana, prendem-se com a emissão de gases de efeito estufa, provenientes do consumo de energia, dos meios de transporte. Portanto, se nós, como cidadão individual, quisermos contribuir para mitigar e combater as alterações climáticas, se calhar também temos de alterar alguns dos nossos hábitos, andar mais a pé, de bicicleta, transportes públicos, hoje não podemos dizer isso porque estamos a viver esta situação difícil, mas seguramente que é onde tornar-se seguros e que são seguros ainda, portanto, essas são as grandes diretrizes que nós individualmente devemos tomar para combater as alterações climáticas. Isso foi efetivamente muito visível agora no período do confinamento, não é? Que se viu até imagens de satélite, o Sentinel 5P, não é? Que se viu exatamente realmente diminuir as emissões. E aproveitando o tema, que outra pergunta... que ouviu-se muito falar que devido ao confinamento as emissões de dióxido de carbono e certos gases diminuiu, se têm opinião sobre se isto terá um impacto a longo prazo ou se este período foi demasiado curto talvez para afetar algum efeito global, digamos assim. Pois, havia um pouco essa esperança, mas eu acho, e enfim, não sou eu que acho, são os dados que indicam que isso não vai acontecer, porque compreensivelmente, depois de um período de confinamento, com muitas atividades paradas, o que se vê em muitas zonas industriais que retomaram a atividade é que há uma certa tentativa até de compensar a atividade perdida. Portanto, comparando com emissões pré-confinamento, o que se vê até, durante o confinamento realmente houve uma drástica diminuição de emissões, mas no pós-desconfinamento e no retomar da atividade, em muitas regiões vê-se até um aumento da atividade e um aumento das emissões. Portanto, eu acho que não vai ser esta crise pandémica que nos vai resolver no problema das emissões de gases de efeito de estufa. Vamos ter mesmo de mudar de paradigma, de mudar para energias limpas, apesar de sabermos que isso tem um custo e de ainda precisarmos de muito investimento e muito desenvolvimento tecnológico para tornar todas essas novas formas de produção de energia eficientes, eficazes e acessíveis, porque
isso também é um fator importante, claro. E talvez isto esteja mesmo dependente de políticas europeias, não é? Que imponham talvez essas regras agora com o novo Green Deal, não é? Europeu, em que se querem atingir algumas metas de emissão, perceber talvez que se impondo algumas políticas, que consequência é que, essa, é que terão, não é? E talvez... É verdade, nós vemos que a vontade está lá, sem dúvida, agora pronto, vamos esperar para ver. Pelo menos está na diretiva, vamos ver se consegue convencer o poder económico também, não é? Às vezes, dessa realidade. Tenho aqui uma pergunta relacionada com a subida média das águas do mar, que falámos há pouco, e se há alguma previsão de que tenhamos algumas cidades costeiras em Portugal que possam ficar inundadas, ou se há alguma previsão de quando, quais, em que se há alguma previsão sobre isto para a nossa cidade. Eu sei que há muitos estudos, eu não estou a trabalhar diretamente nessa área, mas sei que existem muitos estudos sobre esse possível impacto das alterações climáticas. A incerteza é grande. Quando nós vamos para as águas costeiras, é evidente que todas as regiões que estão a cotas muito baixas, estou a pensar nas rias de Faro, por exemplo, todas essas regiões vão estar muito vulneráveis. E eu queria também chamar a atenção que não é só aí uma questão do aumento do nível médio do mar, é também a exposição a tempestades e a fenómenos mais violentos de inundação costeira, que estão associados à passagem de pressões com sobreelevação da água do mar, que pode provocar danos em estruturas junto à costa. Portanto, eu sei que há muitos estudos que estão a ser feitos. Portugal é uma zona vulnerável, não diria que seja das mais vulneráveis do mundo, há outras regiões. Quando eu digo que não são mais vulneráveis, há muitas outras regiões que estão numa situação crítica. Toda a zona do Bangladesh, por exemplo, onde vivem milhões e milhões de pessoas, a uma cota muito baixa, está numa situação, eu diria, crítica, que felizmente nós não nos podemos comparar, mas sim, teremos certamente toda a nossa costa e sobretudo zonas mais baixas e as cidades a cotas mais baixas estarão mais vulneráveis. Aqui, pegando em zonas diferentes do globo, aqui uma ideia de tentar perceber qual é o impacto que as ilhas artificiais, por exemplo, no Dubai ou nos Emirados Árabes Unidos, estas construções podem afetar também o clima, ou seja, ilhas em zonas de corais, por exemplo, eu imagino que qualquer destruição de biodiversidade, de ecossistemas naturais por urbanização terá um efeito climático, como já falámos aqui na parte do urbanismo, não é? É, embora aí eu tenda a separar um pouco o que é um impacto ambiental local. Claro que vai ter um impacto ambiental local muito grande, então se houver destruição de habitats ou de zonas de coral que eu não conheço, não posso falar, terá que certamente um impacto, mas que é ambiental. Eu não vou dizer que a construção de ilhas artificiais vai ter um impacto à escala climática. Isso não sei se posso dizer, se posso afirmar, fazer uma afirmação dessas. Eu diria que aí estamos a falar mais ao nível daquilo que será o impacto nos habitats locais e, portanto, impactos ambientais locais. Ok? Ok, que se tiverem talvez uma dimensão considerável, poderão eventualmente ou não, mas teria de ser feito Teria de ser uma dimensão muito considerável, teria de ser de uma dimensão tão grande, não é? Vamos lá ver, se eu pensar que essas zonas forem planeadas de forma, sobretudo essas zonas no deserto, construção no deserto ou próximas do deserto, vão provavelmente ter impactos ambientais mais significativos do que climáticos.
para serem habitáveis, para serem agradáveis, para terem temperaturas suportáveis, vão precisar de água, vão precisar de vegetação. Essa água tem de vir de algum lado. Uhum. Bem, eu imagino que podem ter tecnologia para dessalinização uhum. da água, por exemplo, eventualmente. Mas, por exemplo, se forem aquíferos locais, uhum. rapidamente vão esvaziar esses aquíferos e eles não vão ser, não vão voltar a ser enchidos, não é? Reparem, no entanto, independentemente de onde é que vem essa água, se eu tiver naquelas zonas muito áridas e se de repente tiver uma zona com alguma vegetação verde e alguma água, lagos, pequenos lagos, isso vai, o impacto climático local que vão observar vai ser uma diminuição de temperatura, eventualmente, porque eu estou numa zona ultra-desértica. Portanto, por isso é que eu estou, é preciso ter cuidado aqui com o que é o impacto climático, com o que é que será o impacto ambiental, eventualmente negativo. Portanto, há muitas cidades no deserto, nos Estados Unidos também se tem atentado isso, em que a ilha urbana, em pôr mais vegetação, pôr mais água, e a ilha urbana, aquela ilha térmica urbana, é ao contrário daquilo que se vê nos outros. É um impacto positivo até, não? É um impacto positivo. Sim, Isabel, nós estamos quase a chegar ao fim, tivemos muitas perguntas e não consegui fazer todas, mas vamos ter também, queremos ter espaço para o minuto do professor, se calhar uma conclusão final ou por exemplo, dizer o que é que se está a fazer em Portugal, o IPMA, nomeadamente nesta avaliação climática, e o que é que pode ser recomendações finais sobre o que é que podemos fazer, já referiu alguns exemplos, e depois se calhar fechávamos com o minuto do professor. Muito bem. Bom, o IPMA é, antes de mais, a Autoridade Nacional da Meteorologia. Nós somos responsáveis por monitorizar e seguir o estado do tempo. Temos acesso a um manancial enorme de observações, tanto locais, as tais das estações meteorológicas, como estes dados fantásticos que obtemos a partir do espaço e que nos permitem fazer uma avaliação das condições climáticas à escala nacional, seguramente, à escala regional, continental, à escala global. Temos orgulho em estar inseridos numa comunidade científica internacional muito ativa, muito empenhada em perceber o sistema, o funcionamento do sistema climático, em observá-lo e em prevê-lo. Aquilo que nós podemos fazer para tentar mitigar e, de certa forma, baixar estes efeitos das alterações climáticas é aquilo que eu disse, é tentarmos atividades no nosso dia-a-dia que contribuam para uma diminuição de emissões e não ao contrário. Estarmos informados acima de tudo, não é? Para tomarmos decisões conscientes, não é? Muito obrigada, Isabel, por esta sessão. Eu vou passar então, se calhar, agora a emissão para a Adelina, que vai fazer a parte do minuto do professor. Muito obrigada, Isabel. Muito obrigada. Muito obrigada. Foi um gosto. Ora bem, boa noite a todos. Isabel, foi ótimo, adorei, e acho que ficava aqui a ouvi-la mais uma hora, duas, e até eu própria tinha imensas perguntas, e pronto, olhem, temos que repetir. Ora bem, eu vou tentar ser muito rápida, porque só tenho um minuto, mas confesso que tinha tantas sugestões, que enfim, não dá para tudo, mas vou começar aqui com uma sugestão. Já estão a ver o meu ecrã, certo, Vasco? Ora bem, então vou começar aqui. Vamos começar. Não estão? Só um momento, então. Aqui há sempre qualquer coisa que falha à última da hora. Agora já está? Ok.
Pronto, então temos aqui duas atividades que estão em inglês, mas calma, estas atividades até foram elaboradas pelo ESE Portugal, mas como isto em casa de Ferreiro Espeto Pau, nós não tivemos ainda tempo de traduzir, mas vão aparecer rapidamente, que agora ficámos envergonhados, e portanto rapidamente vai aparecer nos recursos do ESE estas duas atividades, que têm a ver exatamente com um dos tópicos que foi aqui falado, que é a diferença entre o tempo, o estado do tempo e o clima. E também temos outras atividades também para estes ciclos, que é o primeiro e segundo ciclo, que têm a ver mais com eles verificarem, eles, os alunos, verificarem realmente como é que, quais são alguns dos efeitos do efeito de estufa e inclusive perceberem melhor quais as consequências possíveis da mudanças climáticas. E para os mais, ainda me falta este, temos também aqui, já dizer para os mais velhinhos, mas este até dá para os mais velhos, certeza absoluta, porque toda a gente adora os vídeos do Paxi, e o Paxi explica muito bem neste vídeo o que é o efeito de estufa. E, finalmente, agora sim, temos duas sugestões de vídeos para os alunos mais do nível etário superior, os alunos do terceiro e do terceiro ciclo e do ensino secundário. Este tem tradução automática em português e é muito, muito interessante e, além disso, também tem, portanto, nós este ano, aliás, o ano passado, começámos a divulgar um concurso da ESA, que é, portanto, os detetives do clima. E temos imensos trabalhos que já foram feitos e postos na nossa página, que foram feitos o ano passado, que darão de certeza ideias para outras atividades. E dia 12 de abril vamos ter um webinar com os investigadores Ana Bastos e Pedro Miranda, às 11 horas da manhã, que é aberto a todos, sejam ou não sejam, portanto, estejam ou não estejam, como participantes deste concurso, que é os detetives do clima. E, finalmente, para os professores, o ESER Portugal está a preparar uma formação no Eurobrowser, que é realmente uma app que nos permite ter muitas imagens, tanto vistas do espaço da Terra, sobre a Terra, e que nos permite inclusive ver a evolução de alguns dos problemas causados pelas alterações climáticas e por outras causas. Portanto, eu fui tentando ser o mais rápida possível, espero que não tenha passado muito o meu tempo, e pronto. Para verem estas e outras atividades, o que é que tem que fazer? Página do ESER, www.eser.pt. Obrigada, Carolina. Obrigada, Adelina. Tem exercícios muito interessantes, eu próprio vou querer espreitar. E agora queria só, para terminar, agradecer mais uma vez à Isabela a participação neste evento e dizer aos nossos ouvintes e quem nos vê que a próxima quarta-feira de abril será no dia 28 de abril e vamos agora ir um pouco mais para o espaço e vamos ver como é que um engenheiro biomédico e diretor da Eat Just nos vai explicar como é que podem contribuir para a permanência da humanidade no espaço. Muito interessante. Dia 28, às 7, com moderação da doutora Ana Noronha. Até à próxima!